quis ouvir? Toma esse grave, toma esse grave, toma esse grave. E aí galera do canal, beleza? Começando mais um vídeo aí, galera. E é o seguinte, eu tinha falado pra vocês que eu ia fazer o vídeo pintando as caixas, só que não deu pra fazer o vídeo e eu estarei mostrando pra vocês agora aí, rapaziada. Já deixa o dedo no like aí, ó. E não esqueça de se inscrever no canal pra quem tá chegando agora, beleza? Vou mostrar pra vocês os caras do jeito que ficou, hein? E eu vou passar a fiação e já colocar os falantes, instalar os tweeters, as cornetas, beleza? Bora lá, rapaziada. Aí, rapaziada, as caixas aqui, ó. Vou mostrar pra vocês o jeito que ficou. Aí, ó. Pintei de preto, ó, por cima do bate-pedra. Ó. Aí aqui na frente eu passei o bate-pedra branco e pintei de branco também. Os dutos eu passei o prime, ó, pra ficar lisinho. Tá empoeirado. Empoeirou. Aí, ó. Ficou lisinho, filezinho. Corneteira. Aí, ó. Caixa para quadro de 12 ali atrás. As corneteiras. A caixa para os tweeter, ó. Tudo filezinho, galera. Agora eu vou passar a fiação e instalar os falantes, hein. Falante, as cornetas. Vamos ver. Vou mostrando pra vocês. O fio já tá aqui, ó. Vamos ver. Aí, galera, o jeito que tá ficando, ó. Uma já tá montada. Filézinho, fiação. Os alto-falantes ali, ó. Terminar a corneteira também, ó. Montei uma até agora. Mas vamos aí, hoje o nosso amigo Thiago ali tá dando uma força pra nós, né, Thiago? O que você acha, hein? Aí, ó. É nóis. Vamos ver agora. Aí, rapaziada. Isso aqui tá montado, ó. Agora vamos montar a caixa pro quadro de 12. Aí tem a caixa com os dois tweeter. E mais uma corneteira, hein? Vamos que vamos. E o Thiago ali, ó. Oxe, é nóis. Coquinha. Já acendeu o narguilé, né? Porque ninguém merece. Bora lá. É. Olha o gayzinho que apareceu aqui agora. Ô louco, Carlinhos. Queimou os 4, hein? Nunca queimou. Manutenção aí, rapaziada. Trocando a fiação, ó. Do som do Carlinhos também. Olha lá. E bora terminar ali, hein? Aí, rapaziada, a caixa pros quadros de 12, ó. Tá montada também. Falta só a caixa pros tweeter agora. Olha o som do Carlinhos. Eu quero aparecer no vídeo. O som do gayzinho, do Carlinhos. Filé. As bateriazinhas ali, ó. Aí 21 casas. Vamos ver. Aí, rapaziada. Terminamos, ó. Tudo montadinho, filé. Os 8 alto-falantes. Filézinho. Os 8 cornetas. Tem mais alto-falante aqui que é pra outra saveira do colega meu. E falta terminar a caixa pros tweeter ainda, rapaziada. Que vai pro lado, ó. Vai dos lados ali. E o Thiago ajudando nós aí, ó. Parceria. Bora lá. A caixa dos tweeter, rapaziada, vai dos lados ali, ó. Vai ali dos lados. E vai ficar top. Ficar filé. Aí, rapaziada, terminei o som, ó. Os tweeter, tudo filézinho. Ó. Os alto-falantes, tudo montado. Agora falta montar o painel de moto, rapaziada. É assim que eu
montar e colocar na saveira, eu já vou gravar pra vocês, beleza? E rapaziada, esse foi o vídeo aí, ó. Nós terminando de montar as caixas, as corneteiras, Twitter, tudo filezinho. Aí assim que eu tiver montado o painel dos módulos, colocado na saveira certinho as baterias, eu vou estar gravando pra vocês, beleza? O final do som, nós tocando, beleza? Espero que vocês tenham gostado do vídeo, rapaziada. E não esqueça de dar aquele like, rapaziada, se inscrever, beleza? Valeu, hein? Quis ouvir? Toma esse grave. Toma esse grave.